Depois da tempestade, o céu abriu-se e um arco-íris apareceu. Todos nós já vimos um, mas poucos sabem que o arco-íris é mais do que um simples fenômeno natural. Ele é um sinal eterno da fidelidade de Deus. Hoje, aqui no Revela a Bíblia, vamos descobrir juntos o verdadeiro significado do arco-íris, a promessa que Deus fez há milhares de anos e que nunca, jamais foi quebrada. A história começa lá no livro de Gênesis, capítulo 9, logo depois do grande dilúvio. A humanidade tinha se afastado completamente de Deus, e a terra, corrompida, foi purificada pelas águas. Mas no meio de tudo isso, Noé encontrou graça aos olhos do Senhor. E por causa dele, Deus decidiu dar à humanidade uma nova oportunidade, um novo começo. Quando as águas finalmente baixaram e a arca repousou em terra firme, Deus estabeleceu uma aliança sagrada. Uma aliança não apenas com Noé, mas com toda a criação, com cada ser vivo. E foi nesse momento que ele disse: "Porei o meu arco nas nuvens, e ele será por sinal da aliança entre mim e a terra." Pense nisso por um momento. O arco-íris, aquela maravilha que nos para e nos faz olhar para o céu, tornou-se, desde então, o lembrete visível de uma promessa invisível. A promessa de que Deus nunca mais destruiria a terra com um dilúvio. Uma promessa de que a sua misericórdia sempre prevaleceria sobre o juízo. É um símbolo de esperança que atravessa gerações. Cada vez que olhamos para ele, estamos a testemunhar uma conversa que Deus teve com a humanidade há milênios. Mas o arco-íris é muito mais do que apenas cores bonitas no céu. Ele carrega um simbolismo espiritual profundo. É um sinal de reconciliação, uma ponte entre o céu e a terra. Repare como o arco aponta sempre para cima, como se estivesse a ligar o nosso mundo, o mundo humano, ao divino. E cada uma das suas cores pode ser vista como um reflexo de um aspecto diferente do caráter e do amor de Deus. A justiça, a graça, a esperança, a paz e, claro, a aliança eterna. Na verdade, quando Deus coloca o arco-íris nas nuvens, não é porque ele precisa de ser lembrado da sua promessa. Ele não se esquece. Nós é que precisamos de nos lembrar. Precisamos de nos lembrar que mesmo depois da mais forte das tempestades, há uma promessa à nossa espera. Mesmo depois do erro, do fracasso, há perdão. E mesmo depois da dor mais profunda, há sempre a possibilidade de um recomeço. O arco-íris é o sussurro de Deus no meio do silêncio que se segue à chuva. E essa verdade aplica-se diretamente às nossas vidas. Tal como o arco-íris só aparece depois da chuva, as promessas de Deus, muitas vezes, revelam-se com mais clareza depois das tempestades da nossa existência. É exatamente nos momentos em que achamos que tudo se perdeu, que o chão desapareceu debaixo dos nossos pés, que Deus nos mostra um sinal de esperança, um vislumbre do seu arco-íris. Quando perdes alguém que amas e pensas que a vida perdeu o sentido, ele promete consolo. Quando falhas, quando sentes que não és digno do seu amor, ele promete perdão incondicional. Quando choras no escuro da noite, sentindo-te sozinho, ele promete que a luz da manhã vai voltar. O arco-íris é esse lembrete silencioso, mas poderoso, de que Deus é fiel, mesmo quando nós não somos. As nuvens escuras da dificuldade passam, a chuva do sofrimento cessa, mas a sua promessa permanece inabalável. O arco-íris foi o sinal da primeira grande aliança de Deus com a humanidade. Mas séculos depois, Deus faria uma nova aliança, ainda mais profunda e pessoal. Uma aliança selada não com o mundo físico, mas diretamente com o coração humano. Essa nova aliança chega até nós através de Jesus Cristo. Ele é o verdadeiro elo, a ponte perfeita entre o céu e a terra, entre o divino e o humano. Enquanto o arco-íris nos lembra da promessa de não destruição, a cruz de Cristo lembra-nos da promessa de salvação. Ambos são sinais do amor de um Deus que nunca volta atrás na sua palavra. Um Deus cuja fidelidade é a nossa maior segurança. E é por isso que, no livro do Apocalipse, no capítulo 4, o apóstolo João tem uma visão do trono de Deus e descreve que, ao redor do trono, havia um arco-íris. Um símbolo eterno da aliança cumprida e de uma fidelidade que não muda, nem ontem, nem hoje, nem para sempre. Por isso, da próxima vez que vir um arco-íris a pintar o céu depois de uma chuva, não olhe apenas para a beleza das suas cores. Lembre-se da mensagem poderosa que ele carrega. Deus é fiel.
Ele cumpre o que promete. As tempestades da vida passam, mas a sua promessa permanece para sempre. E se hoje você está a atravessar dias difíceis, uma tempestade pessoal, olhe para o alto. Porque o mesmo Deus que pôs o primeiro arco-íris no céu e que continua a colocá-lo até hoje, ainda está no controle absoluto do seu amanhã. A promessa que Deus fez, Ele nunca quebrou. Se esta mensagem tocou o seu coração, subscreva o canal Revela a Bíblia para mais mensagens de fé, esperança e revelações da Palavra de Deus. Obrigado por nos assistir e que a paz de Deus esteja consigo.